Salve rapaziada, Trivaldo Leão, canal Alto Velozes. Hoje galera, nós estamos aqui no evento, né? Tá tendo festa aqui em Guanambi, na Bahia. Tarcísio da Acordeon tá tocando aqui. Tava quase descendo para casa, né? 42 quilômetros daqui. A famosa Guanambi que eu sempre falo aí nos vídeos, né? Tá lotado aqui, galera. E tô engarrafado. Eu não tô sem saída aqui. Colocaram aqui um Gol. Tem aqui um Argyle vermelho e um Hilux. Tô aqui trancado aqui, querendo ir embora. Atrás tem um Golfe, né? E tô preso no trânsito aqui. Ficou um pouco mal organizado aí, né? Os carros, e aí fiquei preso aqui. Trancado à esquerda, trancado à direita. Ali tem um Corolla branco. Aí fica difícil, né? Aguardar aqui para ver. Salve rapaziada, Drivaldo Leão, canal Alto Velozes. Tô aqui em Guanambi, galera. Teve festa aqui na cidade, né? Tô descendo aqui pra casa. E é isso aí, galera. Tava preso ali no trânsito. Agora tô descendo aqui. Se inscreva aí no canal e ative o sino. As notificações. Bora descer pra casa, né? Valeu, tamo junto aí. Rotatória.